Olha aí, pessoal, você que tá acompanhando o repórter Fala Sério, ele pergunta quem é esse animal aqui, ó, tá doente, olha essa situação que tá essa égua aqui, ó, animal solto aqui, ó, nessa avenida, que é aqui indo pra primeira entrada que vai pra Lagoa Dourada. É, você vê que todos os dois tá doente aqui, ó, parece que deu uma... Ah, olha aí, cavalo solto. É, também aí na Avenida Luiz Alberto Horácio de Carvalho tem umas três cabeças de gado solto aí também. Saber de quem é esse animal para tirar daqui da avenida, porque pode causar sim um acidente. Bora. Olha aí, tá indo aí, é destino ali, ó, o caminho aí que vai pra Lagoa Dourada, tá? Você que tá acompanhando o repórter, Fala Sério.